Olá! Vamos para mais uma aula hoje da nossa disciplina de Ecologia Geral. Hoje nós faremos uma introdução a um assunto muito interessante chamado sucessão ecológica. Então, nós vamos discutir com vocês alguns passos importantes da sucessão ecológica e iremos definir alguns termos muito bacanas. Aqui vocês estão vendo uma imagem de um vulcão na Costa Rica é o vulcão Poás. A Costa Rica é um dos países na América Central com o maior número de vulcões. Por que eu estou mostrando um vulcão para vocês? Porque um vulcão, por exemplo, surgindo no oceano, ele pode ser a fonte de criação de um primeiro pedaço novo de continente, um primeiro pedaço novo de terra, onde todos os processos ecológicos de sucessão vão acontecer de uma forma é, linear ao longo de muito tempo é o que a gente chama de uma sucessão inicial ou uma sucessão primária. Então um vulcão surge, ele forma uma, uma crosta, ele forma uma, uma camada é, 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 de rochas que vão passar por intemperismos físicos e químicos, vão se degradar ao longo do tempo, transformando em areia terra, permitindo a chegada e o estabelecimento de vida, né? De condições bióticas naquele local, então uma sucessão desde as fases iniciais. Essa é a forma, uma das formas mais primárias da gente observar uma sucessão. Então, nessa sucessão, por exemplo, numa ilha, é muito interessante a gente tentar observar quem são os primeiros organismos a chegar. Mas, professores, parece ser uma coisa tão rara, é? No passado não foi, hoje é mais difícil você ver um vulcão surgindo por aí, né? A Terra já não é tão nova, já não tem tantos movimentos tectônicos como tinha antes. Mas, por exemplo, nosso querido Darwin, ele viu um vulcão surgindo no oceano nas costas do Chile, o vulcão Kiloé. Tá? Então ele teve, inclusive, essa oportunidade na vida dele. Então quem são os primeiros organismos a chegar numa região, por exemplo, de uma ilha rochosa que passou por desgaste, que passou por intemperismo físico, que é choque entre camadas, né? água da chuva batendo, vento, intemperismo químico, né? que é a própria água ajudando a dissolver soluções, animais que vêm ali defecam, e as fezes têm ácidos que vão corroer os materiais, não é isso? Então, depois desses, é, quem são os primeiros organismos que vão chegar no ambiente? São espécies que a gente chama de espécies pioneiras espécies iniciantes ou espécies pioneiras. E para chegar num ambiente assim tão inóspito, as espécies pioneiras, em geral, elas não dependem de um solo muito profundo. Elas sobrevivem num solo raso e elas têm uma grande tolerância à iluminação, uma grande tolerância à exposição ao sol. Uma grande tolerância às expo à exposição das intempéries do ambiente, as intempéries físicas e químicas do ambiente. Então, por exemplo, gramíneas, plantas cã, plantas que aproveitam o CO2 a mais no ciclo fotossintético, né? São plantas que comumente estão envolvidas nesse processo de sucessão inicial. Abrindo etapa para um assombreamento e aprofundamento do solo e para a chegada de outras espécies, espécies mais tardias que vão estar presentes numa comunidade mais estabilizada, numa comunidade clímax, que nós veremos mais adiante o que significa. Essas plantas pioneiras, então, que aproveitam bem a luz do sol, têm um rápido desenvolvimento, tem um ciclo bastante rápido também. É, na grande maioria não são plantas que vivem muitos anos, muito tempo, tá? algumas até que sim, como palmeiras, né? mas são, por exemplo, gramíneas, gramíneas são claros exemplos de plantas pioneiras, também temos solanáceas, temos algumas arvoretas e pequenas árvores, como as secrópias a, a, a né? ou embaúba, Tá? Então, são plantas dessa fase de eccese, tá? essa fase inicial, essa fase de chegada dos organismos num determinado ambiente. Então, veja bem: numa região, por exemplo, nós falamos de um vulcão, que ele formou lá uma rocha no oceano, passou por um temperismo físico e químico, aí tem um pouquinho de solo raso, o vento, a água do mar trazem ali umas sementinhas de. de, de... Gramíneas que são trazidas pelo vento começa a crescer ali, com vovuláceas também, que vem a semente pela água do mar, junto com a onda, um coqueirinho, e essas raízes dessas plantas vão formando ali, junto com o material vegetal que vai caindo e morrendo, né que a planta vai crescendo, morrendo, crescendo e morrendo, partes dela, vai formando uma camada mais biótica de solo, e ali começam a acontecer mais processos químicos, isso permite a, a, a vida ali de micro-organismos como algas, como fungos, como bactérias, aí chegam depois é, decompositores e detritívoros, e depois começam a chegar os primeiros animaizinhos, né? moscas que vêm com vento, até que chegam animais maiores como aves, e aí começa todo o processo. Vão fazendo essa formação desse processo na mente de vocês. Então, quando nós falamos de sucessão ecológica, da sucessão ecológica em termos bióticos e ecológicos que nós estamos estudando, a gente fala de alterações graduais, ordenadas, progressivas no ecossistema, que são resultantes de uma ação contínua, então, dos fatores ambientais e dos organismos. Tá? Então a gente parte de um substrato aberto, como aquela rocha que se formou no oceano, no nosso exemplo bem radical. Tá? Aí a gente tem as alterações nas condições ambientais por intemperismos físicos, químicos, bióticos. Os primeiros organismos começam a se estabelecer, que são os pioneiros, vão abrindo espaço, vão abrindo caminho para uma série de novos outros organismos que configuram as séries, com S mesmo, séries sucessionais, que vão levando até o estabelecimento de uma comunidade ou de várias comunidades naquele local, que estão sobrevivendo adequadamente naquele ambiente, já tem poucas alterações de emigração e extinção, emigração, tá? Então são as comunidades chamadas de clímax. Então você concorda comigo uma coisa? Presta atenção. Num substrato muito aberto, você concorda comigo que durante o dia nessa ilha nós vamos ter muito sol, vai estar tá muito quente. E à noite vai ter muito frio, porque não tem nenhuma cobertura. Umidade também. Você tem muito, se... muito seco esse lugar, vai ser é, quando você tem aquele calorão do sol. E à noite é, é, você não tem nem como condensar muita umidade. Então é um lugar assim, quando chover, essa chuva não tem nada que barra ela, ela vem direto, né? cai, cai com peso ali. Então você concorda comigo que num substrato aberto, nas comunidades iniciais. Há sim uma, uma enorme né, imprevisibilidade do ambiente. O ambiente aqui é muito mais imprevisível do que o um ambiente aqui, onde a comunidade já está estabilizada, onde já tem é, é, árvores que protegem, já tem sombreamento, é, já tem uma estabilização maior do ambiente. Então, gente, a variabilidade nas condições ambientais, a variabilidade das condições ambientais. Ela vai cair ao longo do estabelecimento de uma sucessão ecológica, ao longo do estabelecimento de uma floresta, por exemplo, ou de, um, de uma área de mangue, ou aquele exemplo que vocês queiram escolher. E, por um outro lado, a complexidade estrutural e funcional do ecossistema, ou seja, a heterogeneidade do ambiente, aumenta. Conforme a gente aumenta a complexidade realmente, conforme novos organismos estão chegando, conforme vai se tornando cada vez mais é, cheio de relações ecológicas, cheio de é, é, ligações entre diferentes partes da cadeia trófica, né? aumenta a onivoridade nessa cadeia trófica, aumenta o tamanho dessa cadeia trófica. Então, a complexidade estrutural do ecossistema ela aumenta ao longo da sucessão e a variabilidade, a imprevisibilidade das condições ambientais decresce ao longo dessa sucessão. Entendeu até aí? Se não entendeu, dá uma paradinha, volta, lê de novo, anota suas alterações para aula de dúvidas. Muito bem. Então aqui a gente tem um exemplo de uma floresta, né, onde o pessoal acompanhou isso nos Estados Unidos, por exemplo, né, que onde foi feito esse trabalho, onde eles foram desde um campo Gramíneas, onde começam a aparecer pequenos arbustos, onde surgem arbustos perenes e alguma, alguns pinheiros já, até uma, uma floresta é, de pinheiros com um subbosque, até a gente tem algum remanescente desses anteriores aqui no subbosque, mas nós temos uma floresta clímax aqui, ó, uma floresta bem estabelecida de carvalhos nessa região onde foi feito o estudo. Tá? Então, isso aqui. É, eles é, pegam uma área e vão acompanhando essa área ao longo dos anos. Tá? E a previsão deles com estudos é que levaria aproximadamente 200 anos nessa região nos Estados Unidos para o estabelecimento de uma floresta completa e complexa e bem heterogênea, uma comunidade clímax é, de uma floresta de carvalhos. Tá? Olha só que interessante, né? quanto tempo demora para uma floresta se estabelecer e quanto tempo demora para um palito de fósforo derrubar essa floresta? Né? Um incêndio arrasa isso tudo aqui em questão de minutos, muitas vezes. Então, percebam que a heterogeneidade, a complexidade ambiental está aumentando nesse sentido aqui né? no sentido do crescimento dessa floresta. E a imprevisibilidade das condições ambientais é muito maior aqui veja aqui você tá, tem uma exposição de solo tem vento água batendo direto de chuva nesse solo em tudo sol frio de noite tá muito bem então vamos apresentar para vocês alguns termos que são utilizados de classificação dos processos sucessionais então por exemplo uma das coisas que o pessoal usa para classificar processos sucessionais é quanto às forças que direcionam o processo. Ou seja, quando as mudanças são ocasionadas por processos biológicos internos do sistema, é chamado de sucessão autogênica. Tá? Então, numa determinada área, os próprios processos bióticos daquele sistema estão produzindo a sucessão. São processos internos ao sistema. Já uma sucessão halogênica, ela sofre muito com forças externas. Igualzinho a gente viu das comunidades, lembram? Uma comunidade autossustentável, como o Oceano Aberto, e uma comunidade que precisa muito é, de influência externa, ou que recebe mesmo sem querer muita influência externa, autogênico e halogênico, tá? Muito bem, então a halogênica, ela é, por exemplo, mediada por incêndios, tempestades, terremotos, Forças externas e inesperadas né, que alteram aquele sistema, que alteram aquele processo sucessional. Quanto à natureza do substrato de origem. Quando o substrato não foi previamente ocupado por um organismo nenhum, é um substrato novo, a gente chama aquilo de sucessão primária. Então nós temos uma sucessão primária por exemplo afloramentos rochosos exposição de camadas de terra por um terremoto qualquer coisa assim tá ou vulcanismo como a gente viu tá certo ou uma rocha muito antiga que está passando por desgaste agora então é, depósitos de areia também locais onde teve lava vulcânica tudo isso é exemplo de sucessão primária e sucessão secundária é quando a gente já tem um substrato desse, que já foi ocupado por uma comunidade, mas que aconteceu alguma coisa ali, tá? nessa comunidade, e que ela se degradou e agora ela está passando por um novo processo sucessional. Por exemplo, é área de clareira, onde caiu uma grande árvore na floresta, áreas desma desmatadas, tá? um fundo de um corpo de água que secou, secou um rio, secou um lago, e ali então vai iniciar todo um processo de sucessão, porque ali já tinha um lago, uma sucessão primária, já tinha uma comunidade clímax, não tem mais, agora vai ter outra. Então, uma sucessão secundária, tá? Então, por exemplo, uma clareira na floresta, o resultado de um incêndio, de um desmatamento, é sucessão secundária. Se você for, por exemplo,. Na Mata Atlântica brasileira, hoje quase tudo na Mata Atlântica brasileira é sucessão secundária, porque o homem já mexeu, o homem já alterou. Há 500 anos tem gente andando ali, cortando madeira, mexendo, abrindo estrada, tá? Então, tudo praticamente sucessão secundária. Nós temos áreas, por exemplo, onde a gente trabalha de cerrado, que era pasto, pasto abandonado que se transformou em reserva florestal, né? E hoje lá você tem um cerrado recuperado pelo banco de sementes que estava ali. Já presente naquele solo que passou, deixaram de cortar, tá bem? Passarinho, animal, vento que trouxe semente, animais que migraram, vieram para lá, aí começa uma sucessão secundária. Vamos dar um exemplo para vocês aqui de como é que acontece um processo de sucessão, por exemplo, se a gente pegasse um corpo d'água, né? Um corpo d'água e vão vendo conforme esse corpo d'água pode sofrer um processo de, de seca ao longo do tempo ou. ou ou de, de ocupação por materiais bióticos, tá? Então vamos ver aqui, ó. Então a gente tem aqui um corpo d'água, né? Isso aqui é uma foto de um corpo d'água numa duna, tá certo? Então vamos imaginar que você tem um corpo d'água semelhante a essa duna aqui, numa região é, de cerrado, de mata, tá? Então o substrato original, uma depressão que foi preenchida pela água da chuva. Então você tem a depressão aqui foi preenchida pela água da chuva, tá? O que que acontece? primeira coisa que se estabelece ali é um fitoplâncton. Nós estamos falando para vocês aqui um pouquinho de uma área da ecologia chamada liminologia, que estuda a água estuda os corpos d'água. Então a gente tem aqui ó, um fitoplâncton tá? Esse fitoplâncton, então dali a pouquinho ele abre caminho para o surgimento do que de protozoários, de larvas, de insetos e esse fitoplâncton conforme morre, ele vai vindo aqui para o fundo do lago. Esse plâncton morto, mais micro-organismos aqui, vai formando uma nata nesse fundo do lago, que vai permitir que surjam as primeiras plantinhas aquáticas. Porque daí também estão chegando mais insetos, estão chegando larvas de crustáceos, né? As primeiras libélulas aparecem por ali, os primeiros hidrosoários, aumentou os organismos aqui, já temos muito agora, né? É macroprotozoários, protozoários maiorzinhos assim, tá certo? Então esses, esses materiais vão morrendo, o ciclo normal da vida, né? O vento traz muita coisa também de fora, né? E ah, processos halogênicos, aí o que, que vai acontecendo? Esse sedimento vai aumentando, as primeiras plantinhas aquáticas surgem. Então agora nós já temos aqui, primeiras plantinhas submersas, né? Depois surgem as primeiras plantinhas aqui aquáticas boiante, como os uns, os aguapés da vida, aparece um sapinho, agora você já tem girino ali, já pode começar a aparecer algum passarinho para coletar alimento nesse local, o sedimento começa a aumentar, vai aumentando o número de plantas dentro desse laguinho e também na borda desse lago. Aí surgem, com o aprofundamento, né, com o engrossamento dessa camada de matéria orgânica aqui, surgem condição para o estabelecimento de outras plantas, de outros animais, Podem aparecer os primeiros peixinhos. Como é que vem aparecer peixe aqui, professor? Como é que aparece o peixe? Como é que o peixe aparece porque o sapo veio pulando. E o peixe vem de que jeito? Olha, o vento ele pode trazer a semente de todas essas plantas aqui que estão se estabelecendo nesse lugar. Mas muita coisa vem também nos pés de aves, por exemplo. Aves pernaltas, aves aquáticas, né, como garças, como patos, tá certo? eles podem vir pescar nesse lugar. E quando essa ave decola no voo dela, ela leva muitas vezes no meio dos pés, porque ela não limpa o pezinho. Ela leva pedaços de, de vegetação, pode estar tá levando semente junto, pode ter um girininho agarrado aqui, pode ter ovas de, sapo, fecunda, ovas de sapo junto, pode ter ovas de peixe junto aqui, tá certo, na perninha dessa ave e vai junto com ela. Então, aves são podem sim fazer dispersão de pequenos organismos, pequenos animaizinhos. O que pode acontecer aqui também, se demorar muito tempo esse riachinho de água, é que enchentes periódicas, inundações periódicas na área como um todo trazem peixinhos de outros lagos para esse lago, podem trazer sapinhos de outros lagos para esse lago aqui, entendeu? Quando há uma enchente nessa área aqui na época das chuvas, por exemplo, há a comunicação desse laguinho com outros lagos. Isso pode acontecer. Tá? Então, de uma forma ou de outra, esses animais acabam chegando aqui. Até que essa lagoa, ao, ao longo do tempo, com o aumento dessa camada de material biótico aqui, de material orgânico, ela pode até se transformar numa lagoa periódica. O que, que é uma lagoa temporária? Um charco, um pântano, ela pode se transformar. Na época de chuva, tem água, na época de seca, ela praticamente seca, até que chega um ponto que ela pode realmente secar dando origem à formação ali de um novo processo sucessional que vai levar ao estabelecimento de uma floresta. Numa área como a nossa de cerrado, o pessoal imagina que um charquinho como esse daqui, até eles se transformar desse charquinho, dessa, dessa poça d'água, até um, uma área de cerradão, possa levar mais ou menos aí de 50 a 150 anos, tá? Mas vai formar naturalmente é, com o passar do tempo, tá bem? Então, esse é um processo sucessional. Estão entendendo o que é uma sucessão ecológica? Uma sucessão de eventos que vai levando ao aumento da complexidade, da heterogeneidade num determinado ambiente, até que a gente chega numa comunidade que a gente chama de comunidade clímax. É a comunidade que expressa o máximo de desenvolvimento possível naquele local, naquele ecossistema que tem a. Aquele tipo de solo, aquele tipo de clima, aquele tipo de ambiente onde ocorreu aquele tipo de sucessão. Então, cada ambiente tem o seu próprio clímax. Tá? Então, por exemplo, quando você olha para um deserto, é areia, umas plantinhas, aquilo é o clímax do deserto. Quando você vai na Antártida e vê gelo com quase nada em cima, aquilo é o clímax da Antártida, tá certo? Quando você vai no alto de uma montanha e encontra páramos desérticos, por exemplo, é o clímax daquilo e quando você vai numa floresta como a Amazônia e vê aquela coisa maravilhosa de vegetação aquele é um outro tipo de clímax tá cada local tem o seu clímax específico olha aqui ó o clímax de uma floresta é, é uma floresta temperada um clímax de deserto o clímax do nosso Pantanal na fronteira com a Amazônia cheio de Vitória Regias, né? olha o tamanho da flor da Vitória é linda né maravilhosa folha também coisa maravilhosa né Coisa assim muito diferente, né? Dá para andar em cima de algumas dessas aqui, se você não for uma pessoa muito pesada. Então aqui tem um exemplo, olha, nos Estados Unidos, o pessoal fez um exemplo de um estudo acompanhando tudo de uma comunidade clímax, e não apenas os vegetais. Lembrando que na sucessão ecológica, nós temos vegetais e nós temos animais também. Nós temos animais também. Então eles olharam aqui embaixo a sucessão das plantas, tá? Desde aquela área lá bem aberta até na floresta, bem estabelecida, viram que tinham campos, plantas anuais, herbáceas perenes, arbustos, pinheiros, até chegar nas angiospermas aqui. E viram que a sucessão acontece para aves também. Por exemplo, o pica-pau verdadeiro deles aqui, aquele pica-pau vermelho bonito dos desenhos animados, ele aparece só nessa fase aqui, ó, na fase de floresta, quando ela já caminha para a área de clímax. Tá? Enquanto você tem aqui, ó, é o, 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 o pardal, o comedor de, de gafanhoto, é pardal do campo, tá? o cardinal, o cardinal está em todas as fases, tá certo? que é aquele branco de cabecinha vermelha dele, tá em todas as fases. Esse aqui depois ele some da floresta. Ó. Os pardais somem da floresta, eles gostam de área de borda de floresta, eles gostam de área aberta. Então tem animais também que, que ocupam uma fase da sucessão ecológica e outros não. Por exemplo, é, é, se você estivesse numa floresta como a Amazônia, você vai encontrar onça aqui, ó. Você não vai encontrar onça tanto em lugar aberto, ela não gosta de exposição. Estão entendendo? Então tá. Faz uma pausa, vai tomar um cafezinho, descansa, reveja um pouquinho da matéria para a gente poder continuar. Tá bom? Não adianta a gente fazer tudo na correria, é sem rever o que está vendo ali atrás, sem anotar dúvidas. Você está aí para aprender. Então para! Veja de novo, aprende, tira dúvida, vai ver no um livro, abre o livro do Hicklitz, abre o livro do Begon, estuda um pouquinho além da aula. Lembra uma coisa, gente, o seu melhor professor, o seu melhor orientador é o livro, tá? Porque o livro tem tudo lá que você precisa, vai na internet, procura livros na internet, procura textos, procura trabalhos científicos bem feitinhos, leia pelo menos o abstract, a introdução desses trabalhos, para você entender um pouquinho mais, conhecer um pouquinho mais de cada matéria. Então, vai lá, faz um cafezinho, a gente está te esperando aqui. Voltou do café? Então, vamos continuar. Aqui, olha só para você ver, é um outro jeito da gente mostrar a mesma coisa para vocês. Tudo que eu mostrei ali naquele laguinho, bem ilustradinho daquele jeito, a gente tem como mostrar numa forma de figura gráfica. Tá? Vamos imaginar aqui uma sucessão secundária, para dar esse exemplo, para não repetir com sucessão primária. Então, você tem uma área super bem estabelecida e tem um distúrbio. Quando acontece esse distúrbio na área, a riqueza de espécies, olha, a riqueza de espécies que era alta, ela despenca naquela área de distúrbio. Então, nós temos poucas espécies aqui. Ó, planta 1, um, planta 2, planta 3. Essas espécies, elas passam por um processo de interações, que a gente vai ver interações ecológicas na próxima aula, podem ver a palestra de interações que já está lá disponível para vocês. Então, o que, que acontece? Uma das interações ecológicas muito bacanas é a facilitação. A, a relação entre essas espécies aqui facilita a chegada de outras. Tá? Por exemplo, micro herbívoros, herbívoros vão chegando aqui. O tempo vai passando... A riqueza de espécies vai aumentando. Até que a gente chega aqui no pico, onde tem mais espécies do que aquela área comporta. Então começa a ver aqui o que? Uma competição entre as espécies e vai haver uma certa exclusão competitiva até que a gente chega aqui num patamar de equilíbrio, que é o que a gente chama de comunidade clímax, onde um tanto de espécies que vai embora é igual ao tanto de espécies que chega nesse ambiente e você já tem uma comunidade bem estabelecida. Tá? Aqui é um exemplo de uma clareira na floresta, onde tudo isso daqui vai acontecer ao longo do tempo. E em cada local, em cada bioma, em cada ecossistema, o tempo será distinto, o tempo será diferente. Tá? Porque cada ambiente tem o seu próprio clímax, cada ambiente tem o seu próprio. Tempo tá certo? Entenderam a figura? Então, aqui você tem riqueza de espécies baixa alta e aqui é o tempo. Então as espécies vão crescer ao longo do tempo, aí atinge aqui um, um patamar alto, né? Não tem tantos nichos disponíveis, não é infinito o número de nichos, elas começam a competir até que chegam num equilíbrio. tá? Que é a comunidade clímax. Muito bem. Então, aqui, ó, a sucessão secundária, a gente observa ela comumente numa área de cerrado. Olha só, isso aqui é um cerrado, aqui de Uberlândia, Minas Gerais, cerrado do Clube Caça e Pesca. Passou por um incêndio uns anos atrás, eu estou sempre trabalhando lá, a gente acompanha, ajuda a combater. Tá? E depois de um certo tempo, olha aqui, ó, áreas que pegou fogo de um lado, não pegou fogo do outro, tá vendo só? Essas plantas, inclusive, ajudam. A, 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 a restaurar a, a área do outro lado. Esse aqui já não é no Clube do pesca, só que já é na Fazenda Ecológica do Panga, que pertence à Universidade, Estadual, Federal, Universidade Federal de Uberlândia, aqui onde a gente trabalha. E aqui, olha uma vereda no pesca, para vocês terem ideia, o que, que o fogo faz nela? Olha, queima tudo. tá? E se você voltar nessa área depois de alguns dias, assim, depois de duas, três semanas, depois das primeiras chuvas. Você vai perceber que ela se regenera relativamente rápido. Quando a gente fala de cerrado, gente, uma coisa muito importante é você não confundir ele é um exemplo lindo para a gente não confundir variação fitofisionômica com estágio de sucessão. Ou seja, o cerrado ele tem um campo limpo, um campo sujo, ele tem cerradão, ele tem campo úmido perto da vereda, ele tem mata de galeria. O cerrado, assim como a maioria dos biomas, ele é uma região de domínio do cerrado, onde domina, onde predomina o cerrado, mas tem outros tipos de formação associada. Então, por causa de condições de solo e de água, aqui onde é o cerradão, tem um lençol freático mais abundante. Aqui onde tem muita argila e menos sílica. Você tem o que uma mata de galeria. Você tem até uma vereda aqui, olha, tá? Aqui onde você tem um solo muito silicato, com muito silício, muito arenoso, você tem um campo limpo. Então são vegetações que sempre serão isso. Isso aqui é o clímax de campo limpo. E esse aqui é o clímax de cerradão. O campo limpo não virará cerradão porque ele não tem um solo para ser um cerradão. Tá entendendo? Então não confunda variação fitofisionômica com estágio de sucessão, tá certo? Olha o Capiês, aquela área que vocês viram no fogo, né? aquela aquele mesma foto, aquele mesmo lugar das palmeiras pegando fogo, né, da Mauritia, aqui uma palmeira comum de veredas de cerrado. Isso aqui é um mês e meio depois daquele incêndio. Olha como o cerrado é resiliente a incêndios. Lógico que aqui nós perdemos uma comunidade imensa de abelhas no um incêndio como aquele, que fazem ninhos em tronco de árvores, tipo de coisa, de formigas, de besouro. A fauna sofreu demais, a vegetação reduz de tamanho, porque árvores grandes quebram e caem com fogo. Se dermos tempo ao tempo, isso vai se regenerar. Porque o banco de sementes aqui é muito potente e muitas dessas plantas elas têm um super. Com, muita, com muito silício, inclusive, nas raízes, no super, super grosso, que protege, protege o floema, as áreas vivas da planta do fogo, tá? Então, embora ela quebre, embora perca galhos, às vezes cai a planta inteira, mas fica um toquinho dela lá que regenera, tá? Volta uma nova árvore naquele local ali, tá bem? Então, o cerrado é muito resiliente ao fogo. Vou mostrar um exemplo para vocês que eu gostei muito, em 1995, eu visitei, por convite da Organização para os Estudos Tropicais né, e da Associação, Association for Tropical Biology and Conservation, a Biotrópica, para dar uma palestra no Congresso da Biotrópica, que foi na Costa Rica. E eu aproveitei, estando em São José, na Costa Rica, para visitar aquele vulcão, que vocês viram a foto, o Foto Poás, e, e visitar uma das estações ecológicas mais importantes para o desenvolvimento da ecologia tropical no mundo, onde muitos trabalhos foram feitos, que é a estação biológica de La Selva na Costa Rica. Então eu tive a oportunidade de estar lá, na presença de Robert Marquis, Daniel Jansen, é, Peter Price, que andou bastante comigo aqui e nesse caminho aqui, nesse caminho Peter Price, né, que é um professor aposentado da Universidade do Arizona, autor do livro Insect Ecology. E Meta Populations, que todos nós usamos, né? Uma pessoa muito boa, boníssima pessoa, andou comigo aqui nessa floresta. Essa aqui é a Ponte Pêncil que nós temos lá em La Selva. Temos uma área dentro da floresta aqui, ó, pavimentada. De um, um senhor que ele era cadeirante, ele doou dinheiro para fazer uma estradinha dessa aqui para ele poder caminhar e conhecer a floresta, tá? E aqui você vê um, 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 um catetinho atravessando essa floresta. Nós fomos andar aqui e ver o experimento de sucessão ecológica que foi feito na Costa Rica. Então lá nessa estação ecológica, eles desmataram uma área grande, né? várias áreas dessas aqui eles desmataram, e foram acompanhando ao longo do tempo o processo sucessional, para saber é, quanto que, como é que estava um ano de, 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 de desmatamento, dois anos depois do desmatamento, três anos depois do desmatamento, quatro anos depois do desmatamento fizeram todo um trabalho investigando isso. Então, aqui você vê uma foto aérea maior, onde você tem áreas recém-desmatadas, área com um ano de desmatamento, área com dois anos de desmatamento, área com três anos de desmatamento, área com quatro anos de desmatamento, e, e assim por diante. Tem tudo isso aqui mapeado, aonde foram feitos os desmatamentos, tá? As áreas são medidas, são acompanhadas, e eles vão sabendo o que chegou primeiro. Qual espécie de planta aparece primeiro, quais são as pioneiras, que inseto aparece, que, que animal aparece ali. Então, um estudo lindo com mais de 30 anos tá, de clareiras, de sucessão ecológica em clareiras e regeneração de floresta tropical. Não precisaram de uma área tão grande para fazer o experimento, e hoje eles têm uma enorme compreensão de como funciona a sucessão ecológica na floresta como a floresta tropical. É chuvosa como a floresta amazônica. Então, é o tipo de experimento que mostra como a gente precisa de colaboração entre cientistas. É um experimento que não é de uma pessoa, é idealizado por um grupo e ele segue décadas além daquele grupo. Tá? É, você faz um experimento, um trabalho ecológico, que você sabe que pessoas vão se beneficiar dos dados que você está gerando hoje daqui 30, 40, 50 anos. Então, um jovem ecólogo pode se tornar famoso com uma nova forma de análise de dados. De algo que você semeou hoje, né? de uma ideia que você semeou hoje. Isso é muito bonito, isso é muito legal em ecologia. Você ajuda na preservação do meio ambiente, você pavimenta uma estrada para novos cientistas. Muito bacana isso. tá? Então temos algumas teorias que falam sobre comunidades clímax. Como tem gente que fala disso, eu vou repetir para vocês aqui, tá? Monoclimáxica é um termo usado para uma região geográfica onde espera-se um único tipo de que se estabelecer ali, condicionado pelo padrão climático local. É um clímax climático, então só tem um tipo de, de clímax ali. Uma comunidade policlimática é aquela que, além do padrão regional, outros fatores podem interferir, né? como alteração relevo, alteração biótica, e você pode ter diferentes tipos de clímax, ao longo de um mesmo processo sucessional, tá? Gradiente ambiental é um termo usado para uma área com padrão climático definido por conter diversas comunidades clímax. Então você tem um gradiente ambiental, por exemplo, cerrado, né? É um gradiente ambiental, um domínio, onde você tem o um clímax, por exemplo, da área aberta, o clímax do campo sujo, o clímax do, é, é, do campo cerrado, cerrado propriamente dito, o senso estricto até o cerradão e por aí diante, tá? E um termo que usa é chamado de desclímax. É quando assim, a comunidade está chegando no clímax, que sempre acontece algo que interrompe aquilo, como um incêndio, a cada todo ano queima uma determinada área, tá? É todo ano alguém so... solta gado em cima de uma determinada área. Então ela está chegando numa comunidade clímax, mas principalmente para atividades antrópicas humanas, aquilo ali sofre uma quebra, chamado de desclímax. tá? É... São os efeitos do antropoceno. Né? O antropoceno são os últimos 200 anos, a era do homem. Tá? É quando o homem começou a impactar a natureza de uma forma mais drástica, principalmente depois da Revolução Industrial. Certo? Muito bem. Faz uma pausinha se quiser, vai no banheiro, toma uma aguinha e volta. Tá bem? Vou mostrar uma tabela para vocês agora, onde a gente resume muito do que acontece em sucessão ecológica e das condições ambientais. Então aqui ó, a gente tem atributos do ecossistema e a gente tem aqui um ecossistema em desenvolvimento, em processo sucessional, e aqui nós temos um ecossistema maduro, um bioma já formado. Então as condições ambientais, no ambiente em desenvolvimento, lembra o que, que a gente viu no comecinho da aula de sucessão? É variável e imprevisível, uma área aberta, muito vento, muito sol, muita chuva. O maduro, o clímax já. É mais constante, mais previsível, menos variável, tá certo? Sobre as populações que estão nesses locais. Tá? Então, por exemplo, no ambiente em desenvolvimento, tem muita interferência de fatores abióticos, independente da densidade dos animais. Tá? No ambiente já estabelecido, o que mais influencia o tamanho, os mecanismos populacionais. São os fatores bióticos, as interações ecológicas, e são fatores dependentes de densidade, depende de quanto tem de cada um, para saber se vai ter competição, por exemplo, ou não. Num ambiente em desenvolvimento, os organismos em geral são pequenos, com ciclo de vida curto e simples. Tá? Tem muito R estrategista, que vocês vão ver o que é isso em ecologia de populações: indivíduos que põem muitos filhos e não tomam conta dos filhos. Já num ambiente maduro, nós temos uns organismos maiores, dá um predomínio de organismos maiores, inclusive? Não, isso não é verdadeiro. Nós temos assim uma paisagem já repleta de organismos grandes. Mas os organismos pequenos, por exemplo, como formigas e cupins, podem ser 30% da biomassa de uma floresta, como a floresta amazônica. Mas já aparecem muitos organismos com ciclo de vida longo e complexo. Você não encontra organismos grandes com ciclo de vida longo e complexo em áreas de sucessão inicial. O crescimento das espécies no ambiente de sucessão ecológica inicial é rápido e a mortalidade é alta. As espécies do ambiente maduro, você já encontra muitas espécies com crescimento lento, maior capacidade de sobrevivência e reprodutiva, tá? No ambiente em sucessão, preserva-se a quantidade. As populações querem números, produz muita semente, muito inseto, porque precisa de número porque vai morrer muita gente. Aqui, você já investe em, um ambiente maduro, sementes com maior viabilidade, com mais endo, endoplasma, por exemplo. É, você já tem organismos como uma anta, você já tem organismos como um macaco, tá? como passarinhos, que pode demorar mais para produzir, menos indivíduos, mas com grandes chances de sobrevivência. As flutuações, então, no ambiente em desenvolvimento são grandes, muito pronunciadas. As flutuações no ambiente maduro são bem menores, bem menos pronunciadas. Quando a gente sai de uma população, agora a gente está saindo do ambiente das espécies em população, e estamos falando em comunidade agora, que já envolve muito mais a interação entre as diferentes populações. Então, sobre a heterogeneidade espacial e a estratificação do ambiente, é pequena numa comunidade em desenvolvimento. E muito grande, numa comunidade já desenvolvida, já madura. A gente viu, né? vai aumentando a complexidade. A diversidade de despesas, a riqueza, é baixa. A equitatividade, o quanto tem de cada espécie, é baixa. A diversidade bioquímica é baixa. A produção de matéria orgânica total é pouca. É tudo pequeno na fase de sucessão ecológica. Enquanto aumenta a diversidade... Aumenta a equitatividade, que é o número de indivíduos por espécie. Lembra? A gente viu isso em aula de diversidade. Dentro dessa área, a diversidade bioquímica aumenta junto com a diversidade de espécies, assim como a quantidade de matéria orgânica total. Tá? Então, a gente está vendo aqui uma parte mais complexa, uma parte mais simples, uma parte mais rápida e menor, uma parte mais lenta e maior. Tá certo? Então a produtividade bruta, né? Ou seja, a produtividade bruta dividida pela taxa de respiração, ela é muito. Ah, as condições ambientais aqui, repetindo para vocês, lembrem sempre disso: variável, imprevisível, mais constante, previsível ou va... menos variável aqui, né? No ambiente maduro, tá? Ou seja, é a razão entre produtividade primária por biomassa, ela é muito alta. É, a produtividade líquida é alta nos ambientes aqui em fase inicial de sucessão. Tem muita gramínea, cresce muito, é muito produtivo e morre com um, um pouco acúmulo de biomassa, que é o que divide aqui. Aqui, como nós temos um grande acúmulo de biomassa, lembram? A razão produtividade por biomassa decresce ao longo de uma sucessão ecológica. Por quê? Porque aqui tem acúmulo de biomassa, aqui nós temos organismos grandes. Então aqui, como nós temos organismos pequenos, é, de um ciclo rápido, com um pouco acúmulo de biomassa, pouco acúmulo de matéria orgânica, nós temos cadeias alimentares né, mais simples e mais lineares, menos complexas. Aqui nós temos redes ecológicas de interações muito mais complexas, tá certo? Se falarmos dos nutrientes, tá? Os nutrientes aqui, eles têm um ciclo muito mais aberto dos minerais na comunidade em desenvolvimento, Pega e, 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 e usa o que está ali disponível, mais fechado no maduro. Tem muita ciclagem interna aqui. Aqui vem muita interferência de fora, chega muita coisa de fora. Aqui já se vira com o que tem dentro. A troca de nutrientes com o ambiente é muito rápida, porque os organismos são pequenos, vivem muito rapidamente e já morrem. Aqui é mais lenta, porque aqui o que? Acumula. O papel dos detritos na regeneração. Na regeneração e na auto do ambiente. Aqui não é tão importante, porque está tirando tudo do solo, é organismo novo, pequenininho, o solo é novo. Aqui é muito importante, porque depende muito do que recicla. A floresta amazônica, por exemplo, ela vive dela mesma. Possibilidade de exploração pelo homem. Olha, uma área aberta muito grande. Tem uma área aberta, com solo novo, não degradado, você quer fazer o que? Agricultura ali. Num ambiente maduro é baixa, você tira a floresta amazônica, o que, que vai acontecer? Não estou dizendo aqui que a floresta se autossustenta, que ela depende dos próprios detritos dela, que ela depende de uma rede complexa, que é um ambiente intrabiótico, fechado, que depende dele mesmo. Então você tira a floresta amazônica, se você não tiver insumo, adubo que você vai comprar, é, é, regulador de solo. Então a sua capacidade de, de, de aproveitar isso aqui é muito ruim. E a capacidade dela de resistir à exploração é muito pequena. A tendência disso aqui virar um deserto se não tiver o cuidado é muito grande. Então, retirar uma floresta como a floresta amazônica, como a floresta de Mata Atlântica, é pedir para perder aquele solo ao longo, ao longo do tempo. Tá? Você vai gastar muito para manter aquele solo. Enquanto no solo novo aberto não é assim. Você tem ele para explorar e para utilizar, porque ele ainda está com muito nutriente ali. Tá bom? Então essa aqui é a tabela vista como um todo, de novo, para ilustrar para vocês e para perguntar se você entendeu. Se você não entendeu, porque ela é bem complexa, volta, olha de novo, vai comparando a coluna da comunidade em sucessão ecológica com a comunidade do ambiente já maduro, já desenvolvido, tá? Para em cada coisinha dessas aqui e pensa um pouquinho, tá? Se, não tiver, se tiver dúvida, anota as dúvidas e nos pergunte na aula de dúvida, nos envie, tá certo? Espero que você tenha gostado dessa aula de introdução à sucessão ecológica. Esse é um assunto muito bacana, é um assunto que eu digo para vocês, ele é introdutório porque ele é muito grande, dá para a gente ter cursos e cursos sobre sucessão ecológica. Vocês vão ver muito dela, principalmente em ecologia de comunidades e em disciplinas de ecologia de conservação. Tá certo? Muito obrigado, espero que vocês tenham gostado dessa aula também.